Olá comandantes, bem-vindos a bordo do meu humilde TECNAM P92, que eu digo-vos já é um avião que para freeware não está nada mal, por isso deixa já esse like em baixo e nós vamos dar aqui uma voltinha com ele. Este vídeo tem o apoio do canal Play Crazy Games, vejam lá lives de Flight Simulator e muito mais, link na descrição. Então é assim malta, isto aqui, a pintura não está nada má, mas se vocês forem ao site flightsim.to, onde eu descarreguei este avião, vocês podem descarregar também pinturas em 8K e também paint kits, se quiserem fazer a vossa própria pintura. Por dentro eu diria que está melhor ainda, por isso, sei lá, se vocês já estão um bocado fartos de voar com o Cessna 152, este aqui é uma excelente alternativa, completamente grátis. Nós vamos pô-lo a trabalhar. Eu vou-vos dizer aqui dois bugs que eu encontrei, que eu julgo que são bugs, mas primeiro vamos pôr isto a trabalhar. Portanto, vamos ligar aqui a bateria, vamos pôr os magnetos em ambos, ele está aqui a calibrar as coisas todas. Depois vamos ter que ligar o combustível. O combustível liga-se aqui, portanto assim está on, deixa passar o combustível das asas. Aqui também temos o tanque direito, ok, está on. Eu vou ligar aqui a fuel pump, vamos ligar aqui, porque olha, deixei a nave ligada, vamos ligar aqui o beacon, que é para indicarmos que vamos ligar o motor, portanto não está ninguém aqui à nossa volta. E agora vamos dar aqui ao starter. O som estava muito baixo do motor, mas eu já reparei isso, portanto. Ele quando está em idle mal se ouve, mas depois durante o voo a gente vai ouvir. É assim, um erro que eu encontrei aqui no avião é que os volts não mexem. Esteja o avião ligado ou desligado, está sempre assim. Mas pronto, vamos então dar aqui uma pequena volta. Nós estamos aqui num cenário feito pelo Kazino. Ele é brasileiro, portanto será Kazino, acho que é assim que se pronuncia. Também é um cenário completamente grátis, está no flightsim.to, aqui no Brasil, desta fazenda. Excelente, portanto hoje estamos aqui no dia freeware. Vamos então ligar aqui as landing lights, isto não tem taxi lights, vamos ligar as naves e não está aqui ninguém à volta, portanto podemos ligar também já os strobes. Para aqui não vamos precisar de carburetor heat e vamos então fazer-nos aqui à pista 02, que é a pista em uso, bem que não está quase vento nenhum. Siga lá. Vamos pôr flaps a 15 graus, lá ao fundo está a nossa manga do vento, ali era onde a gente estava há bocado, estacionámos ali o nosso jeep. Ok, e vamos a isso, a pista aqui é mesmo assim, é de terra batida. Full power, airspeed is alive, 90 nós, já estamos no ar, nem precisei de puxar nada. Agora vamos subir aqui mais um pouco antes de eu tirar os flaps. Vamos agora tirar os flaps, ele vai baixar o nariz. Nós damos trim para continuar a subir. E aí está, estamos no ar. Eu esqueci-me de dizer, isto tem um GPS, não é? Tem aqui um mini GPS. Portanto, se vocês estão habituados a, sei lá, o Icon A5 é igualzinho, ok? Tem aqui, dá para fazer planos de voo e tudo. Deixa-me concentrar aqui no voo, não é? Aviate é first, navigate é second. Por isso, ok, flaps estão para cima. Agora, outra coisa que eu descobri aqui, que eu julgo que é bug. Vocês reparem neste instrumento aqui, que é o Turn and Bank Coordinator. E quando nós estamos a fazer uma... voltar à esquerda ou à direita, a asa não deve ir abaixo disto. Ora, se eu fizer aqui um bank muito suavezinho, a asa vai abaixo daquela linha. Olha, agora não está a fazer. Agora que eu quero gravar, está-se a portar bem. Ok, mas deve ser por causa do vento. Porque há bocado eu estava a voar com bastante vento e o que me estava a acontecer era a asa estava a ir mesmo aqui para baixo, apesar de eu estar a fazer um bank angle, não é? Estar a voltar mais ou menos como estou agora. Ok, pronto, esqueçam o que eu disse, é por causa do vento. Certo. Vamos então tirar aqui um bocadinho de acelerador, temos ali as RPM já no vermelho. Portanto, isto vem também com rádios para as comunicações aí para o NAV e vem também com o squawk, com o transponder, não é? Pois aqui isto está tudo a funcionar tirando daqui estas voltagens, segundo o que eu percebi. Vamos desligar aqui a fuel pump. E em termos de voo, ele voa bem. Uma coisa que ele não faz é entrar em perda. Portanto, eu vou subir aqui mais um bocadinho e depois vou tirar o acelerador, que é para vocês verem o que é que acontece. Precisamos ter aqui alguma altitude de segurança. Ok. Agora eu vou tirar o acelerador e vou manter o nariz para cima. Nós vamos ouvir o stall warning, mas o avião não vai entrar em perda. Estão a ver? Stall warning, o que é que ele faz? Ele continua, ele vai descendo, estão a ver? Ele vai descendo, mas a asa não cai. Um bocado estranho. Há alguns aviões que é muito difícil entrar em perda, eu não sei se este é esse caso ou se é, pronto, é bug. Também não podemos querer tudo igualzinho à realidade num avião que é completamente gratuito. Eu acho que para freeware está dos melhores aviões GA que há no flightsim.to neste momento. Ok, vou dar então aqui a nossa voltinha, o circuito, e depois vamos tentar aterrar novamente no mesmo aeroporto. Este aeroporto é um bocado difícil de dar com ele porque ele fica mesmo ao lado de uma montanha. Bem, vamos então aterrar aqui na 02 e estão a ver que é muito difícil dar com o aeroporto. O aeroporto está mesmo no nosso nariz. Ok, vamos agora aqui para a final, à nossa direita, vamos aterrar na 02. Ok, estamos de full flaps, sem nós, estamos um bocado altos, mas estão aqui estas árvores mesmo à cabeceira da pista. Por isso não vale a pena arriscar. A pista também tem algum ângulo a subir, por isso vai nos ajudar a travar. Pista 02. Flare. Aí está. Ele é fácil de aterrar, é fácil de voar, e não há muito mais a dizer sobre este avião porque ele também é bastante simples, por isso eu não vou estar aqui a engonhar mais este vídeo. Agora, se vocês querem ver várias reviews, tanto free como este aqui, grátis, como payware, vejam essa lista de reprodução que está aí a aparecer, cliquem lá e temos mais de 30 vídeos e muitos também sairão no futuro, portanto subscrevam o canal, até já!